Fala galera louca pelos carrinhos Hot Wheels, assim como eu, chegando do dono de trampo agora, eu e meu saco de Doritos, lá ele. Seguinte galera, mano, hoje quando eu estava indo pro dono de trampo, deixa eu tirar essa mochila aqui. É, filho, não é fácil não, a vida é doideira. Então, eu tava indo pro dono de trampo hoje, e aí eu resolvi gravar um vídeo pra aquelas pessoas que reclamam muito da coleção, que a coleção não prospera, o negócio não anda, tá travada, e aquelas paradas todas, aquelas coleções que não movimentam, entendeu? Então eu vou dar algumas dicas aqui, 5 dicas pra vocês, né? Inclusive, igual eu falei aí, eu gravei esse vídeo indo pro dono de trampo, então eu vou passar algumas dicas e espero tá ajudando vocês nesse vídeo para que vocês possam movimentar a coleção de vocês de uma forma boa aí, né? Beleza? Mas antes disso, quero pedir para você, mano, que ainda não é inscrito aqui no canal, fortalece nós, mano, se inscreve aí no canal, deixa o like pesadão, que, mano, você vai ajudar eu demais aqui no meu outro dono de trampo que é aqui no YouTube. Fechou? Não é fácil, mano. Cheguei agora, vou gravar, tô gravando. E é isso. Vambora. Espero que vocês gostem do vídeo e espero que ajude vocês. Vamos lá. Vamos ver se vocês estão seguindo alguns desses passos que eu vou passar pra vocês aí no vídeo para aumentar a sua coleção aí em 2025. É isso mesmo, esse vídeo é bom para todos vocês, especialmente para quem está começando. Então, a primeira dica que eu quero deixar aqui para vocês, que é meio óbvia, né? Mas espero terminar que vocês vão entender bem. Mano, sair para caçar, as miniaturas não vai cair do céu, não vai chegar o pessoal da loja lá entregando na sua casa, certo? As miniaturas. Então você vai fazer o seguinte, não é simplesmente só sair para caçar. Você vai pegar aquelas miniaturas, vai ter que investir, mas não precisa ser muito. Você vai pegar aquelas miniaturas que a galera muito quer, como por exemplo, em 2024. O pessoal queria muito o da turma dos Minions lá, mano. Queria ele e o Fusquinha. Antigamente, eu achava até errado. Falava, caramba, o cara pegou 2, 3 do mesmo modelo, deixou outra pessoa sem. Mas a gente tem que entender, mano, que a minha realidade é uma, a realidade de outra pessoa é outra. Às vezes a pessoa não tem grana, mano. Então ela acha uma forma de conseguir vender essas miniaturas mais caras para trazer o dinheiro para poder aumentar a coleção dela. Então, uma dica que eu quero deixar, mano, saia para caçar, invista um pouquinho de dinheiro aí naquelas miniaturas que você vê que a galera toda quer, mano. Igual eu acabei de citar dois exemplos aí, nesse ano de 2024 ainda. 2025 vão ter muitas miniaturas, como por exemplo, aquele Skyline do Velozes e Furiosos. Mano, a galera toda vai querer. Então, que eu sugiro? Que você vendo lá nas suas caçadas, você vai e pega mais de um, entendeu? Pra você trocar, pra você vender. Vai comprar por, vamos por 20, igual o Fusquinha. A galera tava vendendo por 40, 50. Então isso daí vai trazer uma rendinha pra você aumentar a sua coleção. E pra galera que acha que você, o que tá incentivando ao cara fazer máfia, essas coisas, mano, não é. Eu acabei de falar. A realidade de uns é uma e de outros é outros, beleza? Então a dica que eu quero deixar é essa, mano. Saia pra caçar e compre aquelas miniaturas que a galera mais quer. Isso daí vai te ajudar bastante. Outra dica pra você aumentar a sua coleção aí sem gastar muito e conseguindo aquelas miniaturas diferenciadas é participando dos leilões. Mas o leilão, ele tem um esquema lá, mano. Como que você vai fazer? Você não vai sair dando lance desesperadamente, mano. Você vai ver aquela miniatura que você quer, você vai colocar o seu celular pra despertar ali próximo do horário do encerramento do leilão, e aí você vai lá ver como que tá os lances. Quando faltar bem pouquinho pra encerrar ali o horário, geralmente a galera coloca 9h59, né, os horários assim. Você vai lá e dá seu lance, velho. Às vezes a pessoa que deu o último lance lá tá comprando barato, mas aí ela não tá atento no horário ou tá fazendo algum tipo de coisa, não conseguiu se atentar lá, aí você vai e arremata. Então leilão é sim uma boa opção, não para aqueles que saem desesperados dando um monte de lance e deixando o valor da miniatura gigantesco aí. Então leilão é mais uma das coisas que você pode seguir aí, né? Outra dica que eu quero deixar para vocês aí, bem legal para você estar aumentando a sua coleção, é fazendo trocas, né, mano? Não só vendendo miniatura, como fazendo troca. Como assim, Hulk, fazendo troca? Igual falei, vamos supor que você achou um Bumblebee, todo mundo quer, né, mano? Dá pra você trocar por um Hot Wheels Premium, dependendo do Hot Wheels Premium que seja. A pessoa troca um no outro sem gastar nada, entendeu? Porque tem mainline que é muito mais difícil do que Premium pra achar, velho. Confesso pra vocês, é bem complicado
mesmo. Então dá pra você fazer isso daí, mano. Trocas é muito interessante. Você também não vai sair comprando tudo, até porque eu tô falando, esse vídeo é pras pessoas que tem pouquíssima grana, pra pessoa não tá só reclamando, sabe? Tem gente que só reclama. Ah, tá mó difícil colecionar. Ah, que eu não tenho dinheiro. Ah, que a miniatura é cara. Mano, eu sei, mano. Pra nós brasileiros aqui, o barato é louco mesmo. É doideira, velho. Então, se você tem aí 50, 100 miniaturas na sua parede, mano, você é um guerreiro. Porque no Brasil não é fácil, mano. Não é fácil mesmo. Tem gente que gosta muito de me comparar com o MG, né, mano? O cara tá em outra esfera, velho. Outra esfera, é outro mundo, mora fora. Não que pra ele seja mais fácil, né? Porque o cara batalhou pra chegar onde tá. Mas a gente luta aqui no Brasil também, mano. E a nossa realidade é outra, velho. É outra, não tem nem como. Mas a dica fica aí, tá bom? Troca de miniaturas, mano. Isso daí ajuda muito você a estar movimentando a sua coleção. Então vamos lá. Só recapitulando para o negócio não ficar meio confuso. Nós já falamos de caça, né? Você caçar e pegar aquelas miniaturas que a galera mais quer. Dá para você vender e trocar, né? Você pegando mais de uma aí. Já falamos de leilões, né, você participando de leilões. E já falamos de troca, né? Se pegar aquela mainline topzera e trocar por um Hot Wheels Premium, já que você tá sem grana para comprar, né, o Hot Wheels Premium. Beleza? Outra dica bem legal para vocês aí. Tá certo que tá meio complicado, mas nem todas as lojas tá assim. É evento de abertura de caixas, galera. Isso mesmo, mano. No evento de abertura de caixas, você vai conseguir achar aquela miniatura que a galera mais quer, que eu falei, né? De aquelas miniaturas caras, igual deu o exemplo do Bumblebee e do Groot. Você vai conseguir também ter a chance de talvez pegar um super. Imagina o quanto que vai alavancar a sua coleção se você achar um super e negociar ele, vender, trocar, fazer algum Brag Knights ainda. Mas foi aquele super que a galera mais quer. Então tá aí. Só que tem que sair de casa, né, galera? É o que eu tô falando, mano. Não adianta, em casa não dá certo não, filho. Se você não sair, não tem base de você crescer sua coleção, não. Tem que ir atrás também, né? O negócio não é milagre, não. Mas evento de abertura de caixas é bem legal pra você tá aumentando aí a sua coleção, gastando pouco. Vai que sai aquele super, né? E a última dica, galera. Quinta e última dica. Ó, mano, 5 dicas aí que você pode seguir. Eu garanto que você não tá seguindo todas elas. Se sua coleção não tá prosperando, é porque você não tá seguindo todas elas. A última dica que eu quero deixar pra vocês é você participar do meu grupo. Por que, Hulk? O que tem nesse grupo seu aí, mano? Tem açõezinhas, mano. As rifinhas que a gente abre no sábado e fecha no sábado mesmo. E o que tem, Hulk? Mano, tem RLCs. Mano, pra vocês terem ideia, o cara ganhou um Skyline RLC, agora recente. Mano, ele comprou um número só. Quanto que ele pagou, Hulk, nesse número? Pagou 10 conto, mano. São números, rifinhas com 100 números, mano. O negócio vai rápido demais. É muito bom. Tanto que a gente tá com dois grupos, um com mais de 1000 pessoas e o outro tá chegando a 50 pessoas. Como que eu faço, Hulk, pra participar desse grupo? Tenho certeza, mano, que qualquer tiro certo que você dá lá, que você ganhar, vai aumentar demais a sua coleção. Entendeu, galera? Então é uma dica topzera aí também, mano. Não é porque o grupo é meu, não, mas pode participar lá. Se você quiser participar, tem um link aí na descrição, né, mano? Só você clicar no primeiro link da descrição, é meu grupo. Entra lá e participe, eu tenho certeza mesmo, mano. Sua coleção vai ficar, mano, braba demais, velho. Eu já mandei mais de 100 miniaturas já, mano, contando todas as rifinhas que eu fiz. Então, muitas coleções aí estão felizes, né, uma hora dessa aí com as miniaturas, né? E mérito da galera que acreditou, que jogou e que acertou o número. São todos pela Loteria Federal Topzera. O que não gosto de rifa, mano, tem miniaturas lá no precinho também pra vocês. Só um pouquinho que eu vou entrar aqui na portaria da empresa. Pera aí. Bom dia. Então, galera, continuamos aqui. E aí você pode participar, mano. Grupozinho topzera mesmo, mano. Tenho certeza que você vai curtir. Entra aí, tá no primeiro link da descrição. E foram essas dicas, mano. Espero ter ajudado você aí. Obrigado por ter ficado até o final. Coloque essas dicas aí que você ainda não está colocando em prática na sua vida, que eu tenho certeza que a sua coleção vai prosperar. Então manda esse vídeo pra aquele amigo seu que tá começando, beleza? Deixa o like pesadão aí.
Fiquem todos com Deus e agora eu vou trabalhar. Até a próxima aí. Fui!